atualmente? É? Como choca? Vou tentar lá fora. Filha da puta, mano. Oi, passa. Tá ninguém à minha beira? Nice. Last operator standing. Attempting to secure the side of the hostiles from securing the container. Olha só com zoom. Essa merda dura tipo 10 segundos. Time expires in 10 seconds. Hello. 5 seconds remaining. Protect the biohazard. One on 4 remaining. Time expired. Container was not secured. Op 4 failed their mission. Cortar-lhe os tomates. Tal. Mataste um, não foi? Mataste um. Matei.